is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. É de graça. Aí, YouTube, viajantes por opção. Hã? Viajantes por opção. E o sorvete, é bom? Bom de baracota. Só experimentar pra você saber, viu? Qual o preço? Ó, tem de 3, 4, 5. Ó aí, cara. Sorvete da hora aqui. R$3, ó. Só em Catalão Goiás. Falou, meu amigo. Falou. Sorveteria do? Iron. Do Iron. É isso aí, Iron.
walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes
Pessoal, eu tenho vídeo aí na playlist onde o trem estava passando aqui. Um trem cargueiro enorme passando aqui. Se alguém quiser ver, só procura na playlist aí que nós temos. Então aqui é a Avenida José Marcelino. Essa é uma das principais do comércio, a Avenida José Marcelino. É, hoje eu não dei sorte de pegar o trem passando aqui não. Apesar que ali tá piscando vermelho, mas nem sempre. Já desde manhã que ele tá piscando e o trem não vem. É isso, estamos de volta ao ponto de partida. Esse foi o nosso rolezinho aqui no centro de Catalão. Quem achar que a gente merece, deixa aquele like. Quem não for inscrito, se inscreve no canal, ajuda nosso canal. Muito obrigado, gratidão, obrigado a todos. Eu pedi, tá?